amigos e amigas dos dois canais que estão aqui numa parceria, o Jardim Literário e o Fórum Conan o Bárbaro. Esse vídeo é muito simples. Nós recebemos, os compradores receberam o livro do Bran Mak Morn, o livro da Pipoca Nanquim, com essa capa lindíssima do Frank Frazetta. E aqui contém vários contos desse personagem, um personagem que é idealizado pelo Robert Irving Howard, o criador do Conan também. Ele é idealizado lá por volta de 1918, 1919. O Howard, entre 12 e 13 anos, vai ler pela primeira vez sobre os povos pictos da Caledônia, das Ilhas Britânicas, e começa, segundo ele, em cartas posteriores, a pensar no chefe picto chamado, conhecido como Bran. Ele vai criar vários contos. A Raça Perdida trata dos pictos, depois Homens das Sombras, que não é publicado em vida, também trata dos pictos e introduz o Bran. Aí depois um outro conto muito famoso em que ele coloca o Bran Mak Morn ao lado do Rei Khal, o Rei Khal vem do passado para ajudar o Bran contra os romanos. E aí um outro conto famosíssimo chamado Vermes da Terra, que coloca o Bran numa vingança muito interessante ao entrar em contato com criaturas do subterrâneo, os chamados Vermes da Terra. E aí chantageia essas criaturas para que essas criaturas então possam se vingar do governador Tito Sula, governador romano ali da província romana, a Britânia. Mas sobre o que é esse vídeo? Esse vídeo eu vou recitar um poema que o Howard escreveu sobre o Bran e que foi publicado pela primeira vez em 1969 na editora Dell Publishing, ou Dell Books. Já era com a capa do Frank Frazetta. Foi publicado alguns contos, incluindo Vermes da Terra, e esse poema que o Howard escreveu foi publicado nessa compilação e também está aqui. A Pipoca Nanquim, de maneira muito interessante, muito honesta e muito bem sucedida, colocou esse poema do Bran Mak Morn. O Robert Irving Howard, ele adorava a poesia, ele gostava de se ver como um poeta. Então, aqui tomando na minha caneca do fórum, eu vou recitar esse poema a pedidos. O Jardim Literário tem feito esse trabalho fantástico, a gente do fórum às vezes faz alguma coisa em conjunto, então vou recitar esse poema chamado Uma Canção sobre a Raça, sobre a raça dos Pictos, a raça de Bran Mak Morn, como eu falei, publicado pela primeira vez no livro Bran Mak Morn, de 1969, da editora Dell Books, ou Dell Publishing. Bran Mak Morn, em seu alto trono, sentava-se. Acenou a uma jovem com o chifre que lhe era taça. Ao que o Deus Sol se escondia e o oeste avermelhava-se, disse: cante para mim uma canção sobre a raça. Os olhos dela eram escuros como os mares da noite, e seus lábios vermelhos como o sol a se pôr. Como uma rosa sombria na luz sob açoite, seus dedos se moveram com um ar sonhador. Sobre as cordas e seus belos sussurros dourados, buscaram a alma de sua lira ancestral, e Bran, em seu trono, quieto e sentado, com o rosto iluminado pelo ocaso espectral. Somos a primeira raça de homens, cantou a menina, e viemos de uma terra desconhecida e distante, da borda do mundo, de suas montanhas e colinas, e dos mares que queimam com a chama do poente.
Os primeiros e os últimos da raça nós somos. Desvanece o brilho e o orgulho do mundo antigo. Mu é só um mito do mar a oeste nos tomos. E nos salões da Atlântida o tubarão faz seu abrigo. Há muito esquecidas nossas trilhas ancestrais, corrompidos e derrubados nossos locais de adoração, dos terríveis gaélicos fugimos como animais. O mar e as férteis planícies agora deles são. Também nossos escravos e nossas belas jovens, a nós restou a floresta o covil do leopardo, caçando pelas clareiras bem menos do que homens, fugindo dos guerreiros de cabelos dourados. Nossa é a terra selvagem, estranha e indomada, montanhas que se erguem como presas gigantes, paisagens e vistas por todos evitadas, até mesmo pela fera mais inconstante. Vieram as estrelas pela borda do mundo, e Bran em seu trono quieto e sentado, o horizonte a oeste em âmbar profundo, e o vento do poente como asas murmurando. Oculta pelo crepúsculo continuou a face sombria. Fomos os primeiros neste mundo, ela cantava. Nossa raça, a poeira que a poeira do ontem cria, que pelos ventos e mares seu caminho trilhava. Rei de nossa raça, como tal raça um dia sonhou, vindo das eras, esmaga reis em marcha despreocupada. O soberano nada disse, mas seu olhar brilhou, seus dedos tocando a bainha dourada da espada. Uma estátua de bronze, o rei permanecia em seu trono. Lanças de carmim voando a oeste, acariciando as cordas, fazendo do sentimento seu dono, tocou ela acordes de estatura celeste. Ouça a história que os anciões vivem a contar sobre o que outrora prometeu nosso Deus da lua, lançada na praia uma concha do profundo mar, uma mística runa gravada na superfície nua. Assim como fomos os primeiros em dias idos, saídos da neblina sombria do tempo, também os últimos seremos no futuro a ser tecido, quando o mundo desabar sem alento. Um homem da raça, em altos cumes a colidir, o mundo em seu estertor ele testemunhará. Reduzido a fumaça, serpenteante depois de implodir, um mero nevoeiro que o vento então soprará. Poeira de estrelas vagando pelo infinito, girando como os ventos de um turbilhão. Nós, os primeiros, também os últimos neste mito, pois um dos nossos será o último na criação. A voz então sumiu, enterrada pelo silêncio, ainda assim ecoando pelo poente. E sobre a urze, o vento da noite sem anúncio, trazia da floresta o amilcar potente. Revoaram morcegos furtivos pela escuridão, com seus lábios vermelhos e negros olhos de sonho. Mas a lua dourada surgiu, e estrelas brilharam então, e quieto e sentado o rei permaneceu em seu trono. É fantástico. Porque é um poema que fala bastante daquilo que o Robert Howard construiu para os seus pictos e para o seu personagem. Ele diferenciou seus pictos do que ele lia da história, ele vinculou essa dita raça dos pictos aos mundos antediluvianos ou antes do cataclisma, seguindo a leitura que ele tinha dos ocultistas e da teoria das 5 raças, e colocou Pictos como uma delas. E os Pictos que foram grandiosos no passado
no passado da época do rei Cal, quando tinha um imenso império, eles aos poucos se perderam pelo continente turiano, criaram colônias e veio o cataclisma. Esse cataclisma reduziu muita coisa e afundou Atlântida no oeste e Lemúria no leste. E as Ilhas Pictas se elevaram, se tornando a América. E o grupo, a raça que estava no continente central, aos poucos regrediu a uma cultura pré-histórica e perdeu muito de seu esplendor. Quando chegaram nas Ilhas Britânicas, segundo Howard, eles tomaram conta das ilhas até a chegada dos celtas, que começaram a atacá-los e eles começaram a fugir para o subterrâneo. E aí começaram a se miscigenar com grupos que já existiam lá. E aí a raça se dividiu em duas. A ancestralidade do Bran, que é a raça dos tempos antigos, e a raça misturada com os homens selvagens da Caledônia, mais baixos, com feições simiescas. Bran, tão solitário, não se miscigena. Ele é herdeiro do antigo e grandioso Picto Brulli, que era aliado do rei Cal. Ele tem o sangue da raça como era na época antediluviana, antes do cataclisma. Mas ele olha para os seus súditos e olha essa raça, na visão do Howard, a raça era muito importante, um homem dos anos 20 e 30, e ele olha e vê aquela raça que se perdeu a sua ancestralidade. Ao mesmo tempo ele vê os romanos, o Império Romano tomando conta, e então ele se sente solitário no seu trono. Ele vê que um dia aquele grupo que era grandioso outrora vai se perder, e ele vê os romanos avançando numa luta que ele sabe que eles vão perder. E é esse o dilema e a melancolia de Bran McMorn, e é isso que nós encontramos aqui nesse lindo poema sobre os Pictos. Desculpa pela recitação de um amador, agradeço, aprendendo, e deixar claro que Robert Howard gostava muito de poesia e acho que ele tinha um certo talento nessa área, assim como tinha na sua tão incrível prosa desses tão incríveis personagens. Muito obrigado e até o próximo.